Olá, turminha! Como vocês estão? Como está sendo essa semana para vocês? E aí, gostaram da culinária que a professora Sabrina fez? Uma delícia, não é, Poquinha? Hoje a gente vai falar sobre artes. Mas antes da gente falar sobre a nossa atividade, iremos ver que dia que é hoje, como tá o tempo e outras coisas. Hoje é quinta-feira, dia 25 do mês 6. Quem lembra qual é o nome desse mês? Muito bem, se você falou junho, acertou. Estamos no mês de junho. Então, ó, 25 do mês 6 do mês de junho. E o tempo? Como será que tá o tempo? Será que tá um sol assim, ó, brilhante? Ou será que está chovendo? Será que está nublado? Não, não é? Então, ó, eu já fui olhar lá fora e eu vi que tem uma nuvem tampando um pouquinho de sol. E está assim, ó, ventando. Falamos do dia, falamos do tempo. Agora a gente vai falar sobre a atividade de hoje. Hoje iremos fazer uma fogueira. Olha aqui a minha fogueira, bem pequenininha. E hoje é dia de artes. O que a gente vai usar nessa fogueira? Quem sabe me dizer? Quem já está preparado para o dia de hoje? Então vamos lá. Vocês poderão utilizar ou o caderno de artes ou o caderno de atividades. O caderno de artes, a que a Nath fala, é o nosso portfólio, aquele que está escrito quem sou eu. Mas se preferir, pode fazer realmente no caderno de atividades, combinado? Então, ó, antes da gente começar a fazer a fogueira, eu já preparei aqui as minhas madeiras. Ó, o que eu usei para poder preparar essas madeiras? Eu usei canetinha marrom e lápis de cor marrom. Combinado? Então, ó, peguei o meu caderno. O que a gente vai precisar usar? Cola. A cola pode ser líquida ou bastão. Um potinho de água. Tesoura. Rolo de papel higiênico ou rolo de papel toalha. Pincel. Tinta vermelha e amarela. Lembrando que a tinta vermelha e amarela, a gente vai fazer depois uma misturinha para ficar cor laranja, combinado? Isopor, para a gente poder fazer a misturinha. Papel, para limpar o pincel. E a Nath pegou aqui uma tampinha para colocar um pouquinho de cola, porque na hora que a gente for colar os rolinhos na folha, não precisar ter que passar a cola assim, ó, na pontinha, e sim molhar direto na cola, tá bom? Então vamos lá. O que a gente vai fazer primeiro? Iremos recortar os rolinhos. Então a gente faz assim, ó. Recortei, ele vai ficar assim, ó. Então, recortei 1, 2, 3, 4, 5. Seis, 7, 8, 9. Aqui tem um pouquinho de papel. 10 e 11. Ó, então eu tenho aqui 11 pedacinhos de mini rolinho. Combinado? Vou deixar eles reservado bem aqui. Vou pegar a tampinha para colocar cola. Então, ó. Ó,
Viu como que ela tá bem pouquinho? Vou fechar assim, pra ficar fininho, e vou passar a cola. Passei a cola. Agora eu vou montar aqui na minha folha. Lá no caderno, ó. Assim. Depois que a gente preencher a folha, vocês vão pintar por dentro do rolinho. Mas para isso, o rolinho precisa estar seco, tá bom? Então, vamos lá. Peguei outro. Tô passando aqui. Vou colocar agora desse lado. Sempre colocando ele aberto, tá? Então, ó, eu vou terminar aqui e eu já volto pra mostrar pra vocês como ele vai ficar. Combinado? Então, ó, conta até 5. 1, 2, 3, 4, 5. Voltei! Eu disse pra vocês que eu iria voltar. Então, olha aqui como ficou a da Nath. Esse daqui é o fogo. Agora, depois que já secou, que a Nath colou aqui, só um lembrete. Quem não tiver a cola líquida, somente a cola bastão, pode passar a cola bastão na folha toda, e depois só vai colando, combinado? Então, ó, agora peguei meu isopor, vou colocar um pouquinho de tinta amarela. Tá difícil, ó. Coloquei a tinta amarela e vou colocar agora um pouquinho de tinta vermelha. Então, eu tenho aqui o amarelo e o vermelho, ó. O que que eu vou fazer? A parte de baixo, a gente vai pintar de vermelho. Então, a gente vai pintar assim, olha, por dentro, ó, dos rolinhos. Ó. Depois que a gente pintar a parte de baixo de vermelho, a gente vai pra parte de cima. Ó, se vocês quiserem pintar essa parte aqui, ó, pode pintar também. Então, ó, eu pintei 4 rolinhos de vermelho. Agora, eu vou fazer a misturinha pra ficar laranja. Então, eu tenho aqui o vermelho, então vou colocar aqui, deixar aqui mesmo. E eu vou colocar agora um pouquinho do amarelo. Ó, e misturando. Depois que tiver tudo misturado, ó, já tá dando a cor laranja. Ó, deu a cor laranja. O que que a gente vai fazer agora? Vai pintar os do meio. E um aqui, os lados do vermelho também. Ó. Então, eu tenho aqui o vermelho
e o laranja. Tá faltando 3. Esses 3 a gente vai pintar de amarelo. Mas o pincel tá sujo, o que que a gente faz? Vai lá no potinho de água, limpa, pega o papel, limpa, seca. A gente vai agora com o amarelo. Então, ó, peguei o amarelo e vou fazer a parte de cima. Prontinho. Fiz a minha fogueira. Agora eu quero ver a de vocês. Não se esqueçam de mandar a fotinha da fogueira de vocês, combinado? Sim, piririm? Então, ó, um beijo e até amanhã na nossa dança online, combinado? Eu não vejo a hora de poder ver vocês dançando. E não se esqueçam de vir a caráter. Belezinha? Todo mundo lindo e bonitinho? Um beijo e uma ótima quinta-feira. Tchau!